por gentileza, esse vídeo de uma pessoa gritando que está com fome num condomínio de Brasília. Põe na tela grande e pode soltar o Latino 10 da TV. O rapaz vai para o meio do condomínio e grita: meu nome é Max, eu tenho fome, quem sabe alguém me arrume aí um dinheiro para comprar leite. Cadê a reportagem que tem aí, hein? Põe primeiro o cara de novo, o cara gritando no meio de um condomínio. Põe desde o começo o vídeo aí, põe desde o começo. É terrível, é muito triste, viu? Aqui os caras fecham um bom prato para reformar, é como se a fome precisasse de reforma. Precisa de comida o povo, não de reforma. Ah. Precisava de uma reforma administrativa que ninguém faz nesse país, reforma política que ninguém faz nesse país. Né? Só querem gastar dinheiro com a própria política, que gasta dinheiro normalmente com o próprio bolso e com campanhas bilionárias que tem por aí. Olha lá, ó, solta de novo. Lá em Brasília é isso, hein? Bota aí. Olha, é um cidadão para chegar a essa situação, porque ele está no limite do limite do limite, e esses políticos, a maioria desses políticos brasileiros, devia ter vergonha na cara em ver um cidadão gritando. Primeiro, a identidade dele, né? Meu nome é Marcos, eu estou com fome, alguém me arruma alguma coisa para comprar um litro de leite ou coisa parecida. É fome, é fome. Por isso que eu digo, é só do nosso.